الحمد لله الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى الا بذكر الله تطمئن القلوب وايضا قال واذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لو فادوا سيجا الله سبحانه وتعالى وكريات دورنيفرس Rogamos perante ele para que derrame bênçãos e saudações ao Nabi Muhammad, sua família, seus companheiros e a todo o crente até o dia do juízo. Prezados irmãos, sintam-se cumprimentados. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Coran é um livro sagrado, divino e rico em conhecimentos. Então, por que só se lembrar do Coran nas vésperas do mês de Ramadã? Prezados irmãos, o Coran é lembrança de Allah subhanahu wa ta'ala. E quanto mais recitamos e escutamos, mais benefícios e recompensas ganhamos. O Coran é um lembrete para quem o, o, o recita e escuta, e não para quem compra e armazena por baixo do armário como figura de estilo. Dos benefícios e recompensa de escutar o Coran, diz Allah subhanahu wa ta'ala: Allah A lembrança de Allah. Traz vida dentro dos nossos corações. A lembrança de Allah traz conforto dentro dos nossos corações. Ela serve de consolo para nós. Ela traz paz em nossas almas e em nossas vidas. E no outro versículo diz: Allah subhanahu wa ta'ala. O Coran vem aí como lembrete para quem tem o coração que escuta atentamente. Prezados irmãos, Aqui estamos a falar de escutar o Coran com a memória presente. E o outro benefício é, para quem escuta o Coran, Allah subhanahu wa ta'ala terá a guia para ele. Assim como ele diz neste versículo, Allah". Então, aquele que escuta o Coran com atenção será guiado por Allah subhanahu wa ta'ala na melhor compreensão de seus significados. Prezados irmãos, se nós formos escutar o Coran Atentamente, Allah subhanahu wa ta'ala irá nos orientar na melhor compreensão de seus significados e como se tornar recipiente da misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. A melhor forma de sermos bem abençoados por Allah subhanahu wa ta'ala enquanto escutamos o Quran é calar a boca e, e ouvir.

E escutar com atenção Para que sejamos bem abençoados por Allah subhanahu wa ta'ala O Coran é fonte de proteção Contra todas as dificuldades Que nós enfrentamos no nosso dia a dia E quem escuta os versículos sagrados do Coran Amplifica a sua fé Assim como Allah diz E quando o Coran, os versículos do Coran É recitado, ou os versículos são recitados Ela amplifica A nossa fé dizer, irmãos, Nós temos que perceber também Que a recompensa Uh, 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 do sagrado do Corão, depende de quem o recita, de quem o escuta nós estamos a falar aqui, porque vejamos só na essência do Corão quando Allah subhanahu wa ta'ala diz que revelamos o Corão como shifa, como cura e rahma, como misericórdia para aqueles que creem nele, então a recompensa e os benefícios do Sagrado Al-Qur'an depende de quem o escuta e de quem o recita. Mas a condição é: deve crer na mensagem do Islam, deve crer no Al-Qur'an. Assim, o Alcorão quran estará lá para nós como cura e como misericórdia. E para aqueles que não querem no um Alcorão o Alcorão não estará lá para ele nem como cura e nem como misericórdia. wabillahi ta'ufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.